O Video Show está começando. O Video Show Especial 5000 está no ar. Da Globo, no Rio de Janeiro, está entrando no ar o Video Show com André Marques e Ana Furtado. Hoje com Henrique Castelli, Rodrigo Lombardi, Malu Mader, Cordel Encantado e mais um show de imagens, arquivos incríveis, bastidores e as notícias dos famosos. E agora, com vocês, André Marques e Ana Furtado. Boa tarde, sou... O Video Show dessa tarde tem a honra de receber uma das maiores estrelas da televisão brasileira de todos os tempos, eu diria talvez a maior delas. Eu não vou nem me alongar muito nessa apresentação, porque não há palavras que possam descrever esta diva, essa entidade com vocês, ninguém menos que Suzana Vieira. Big Bang.